Speeding across the country in someone else's car, keeping a book of secrets and taking it too far. When we were sleeping in motels, of course I'm just giving some details, and we would break all the windows to feel the wind. E aí galera, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Hoje vocês viram que eu tô com um cenário um pouco diferente aqui. Eu fiz essa decoração aí pra inspirar mais na hora de desenhar, né? Na verdade, eu mesmo que montei, eu mesmo que pintei e pendurei uns quadros que eu já tinha. Esse daqui é da minha esposa quando tava grávida. E aquele outro é um trabalho que eu fiz há bastante tempo já. Eu fiz em 2010, se eu não me engano, no tamanho A1. E então são os dois trabalhos que eu tenho moldurados fáceis aqui pra eu pendurar. E pus esses nichos aí, pintei de uma cor do meu gosto aí, essa luz amarelada para dar um destaque aí. E depois vocês comentem o que vocês acharam desse espaço. E eu gastei pouquinho, menos de... foi um pouco mais de R$100, na verdade. E eu curti, foi bem simples assim, ficou bem simples, mas já curti o resultado e dá mais inspiração na hora de desenhar. Bom, no vídeo de hoje eu quero falar sobre um desenho que eu tô começando, que é o da minha filha. Vou mostrar aqui pra vocês a imagem. É de uma foto que eu tirei dela aqui no quarto mesmo, com essa luminária que eu estou usando aqui para filmar. É uma luminária de teto dessas LED quadradas. E eu tirei a foto à noite mesmo com o celular. Não tenho câmera profissional, então não ficou uma imagem assim tão nítida, tão definida. Então vou fazer um tamanho um pouco menor, que é o A4. E tá até riscado já. Eu mostrei para vocês aí na tela como que ficou o risco. Eu fiz na mesa de luz mesmo, porque esse desenho, na verdade, ele é a gente está fazendo parte de um desafio no grupo de alunos do curso do Charles Avezzo. E como eu sou integrante da equipe, a gente também vai participar, o Charles, eu. E tem só 15 dias para a gente fazer, porque já passou mais de um mês, a gente não começou ainda. Eu estava terminando o desenho anterior, então eu queria terminar ele antes de começar esse. Então esse vídeo eu quero falar mais sobre isso mesmo, sobre essa imagem que eu estou começando ela hoje. E eu vou mostrar aqui nesse vídeo de hoje o começo desse desenho. Vou começar pelo olho dela e fazendo assim, usando materiais simples. Esse papel é o Honeymoon Nostalgia. É um papel de bom custo-benefício, na verdade um dos melhores assim. Eu gosto muito do Lana Bristol, é o papel que eu mais gosto. Mas em questão de custo-benefício, eu fico com esse, porque ele é quase tão bom quanto o Lana Bristol. Ele é bem parecido com o Fabriano 4L e ele é muito barato. Eu vou deixar o link aqui para vocês da companhia do papel, você pode dar uma olhada lá que você vai ver vários tamanhos. Tem A4, A3, A2, até A1, e sai muito barato mesmo e é um excelente papel. Então eu vou mostrar aqui para vocês nesse vídeo. E também eu vou usar lápis simples. Eu até já fiz um vídeo anterior falando sobre esses lápis, que eu... deixa eu ver se dá pra mostrar aí. Esses lápis são da Faber-Castell, esses verdes. Esses aqui são da Faber. Esse aqui também. Esse daqui é da Cis. E esse da... esse amarelo da Léo e Léo. Os dois são muito baratos, acho que foi R$1 cada um desses. Esse daqui eu acho que foi um pouquinho mais caro, acho que foi uns 4, 5 reais esse preto. E esses verdes foram 3 reais cada um. Então muito barato mesmo esses lápis. E aqui eu tenho graduações, desde o mais claro, que é o H, tem o HB, 4B e 8B. E esse daqui, o preto da Faber-Castell, não tem graduação, mas ele é bem escuro. Então esses lápis vai me proporcionar, você vai ver durante esse desenho que eu vou começar hoje, eu vou usar só esses lápis. E o propósito desse vídeo, além de estar desenhando minha filha, claro, é mostrar também o uso de materiais simples, que são esses lápis e um papel mais barato, para vocês verem depois na prática, no final, o resultado, como que se assemelha ao uso de lápis e papéis mais caros, beleza? Vamos lá então. Deixa o like,
inscreve no canal e bora lá! Então, vou começar com esse lápis Black Faber-Castell. E ele é bem escuro e o olho dela é bem preto. Então, eu vou começar marcando ali a pupila, ali a íris, que misturou tudo, ficou tudo preto. E esse contorno aqui da pálpebra também, que é bem escuro. Eu deixei o lápis com a ponta bem afiada. Eu apontei no apontador mesmo de manivela, depois eu apontei com o estilete para deixar mais afiada ainda. Então você vê que aqui eu consigo fazer esses fios dos cílios, puxando eles assim bem finos. Galera, o primeiro contato aqui do lápis com o papel, tô curtindo muito esse papel. Eu já fiz um desenho nele uma vez, mas faz um tempinho, não lembro direito como que era. E nesse papel agora, usando ele de novo com esses lápis Faber-Castell, tô gostando bastante. E bom, primeiro contato ainda, né? Tem muito chão ainda pela frente, mas até o momento esse primeiro contato que eu gostei bastante. Tô achando bem complicadinho fazer esse olho tão pequeno. E é bem claro o sombreamento, os detalhezinhos minúsculos. Então tem que ir tentando, como você viu aí. Eu vou usando o lápis mais claro, tento outro um pouquinho mais escuro, esfuminho fino, esfuminho mais largo, pincel. E vou tentando modelar, porque são sombras assim bem suaves.
que é o lápis 8B da Faber-Castell, e escurece um pouquinho, só um pouco. Agora eu vou fazer a sobrancelha. Que eu fiz alguns fios assim meio soltos ali, mais ou menos no formato da sobrancelha da referência. Vou passar o papel higiênico para esfumaçar para deixar tudo mais suave. Aqui com o 8B, vou fazer uma marca escura que eu vejo aqui do lado da têmpora, ali do lado do rosto dela, entre o rosto e o cabelo. Tem uma parte bem escura. Então eu já vou fazer essa parte para eu me orientar na hora de fazer o sombreamento do rosto e saber se eu tô deixando claro ou escuro demais. Quando você joga uma parte bem escura, onde é assim, igual eu tô vendo aqui, aquela parte serve de parâmetro para você saber se o restante do desenho tá ficando muito claro ou muito escuro. She may be pretty, she may be smart. She may be funny, she's changed your broken heart. I'll never be her, although I try. She may seem perfect for you, but so am I. That I know it's wrong to take what I like, but I hope there's trouble in paradise. You seem to think that you. Nesse papel, diferente do Lana, você não pode ficar saturando muitas camadas de grafite, porque ele começa a saturar rápido, começa a ficar manchado e aí não dá muito certo. E como eu venho de um papel diferente, que é o Lana Bristol, a gente traz um pouco alguns vícios, né, alguns costumes que a gente adquire no outro papel, que você estranha um pouco nesse. Mas isso faz parte de todo. Sempre que você troca de papel, você vai sentir algumas dificuldades mesmo, que faz parte. Aí tem que ir praticando até se acostumar ao novo papel. Aqui na sobrancelha, então, eu já vou fazendo uns fios um pouco mais escuros, para já deixando ela mais ou menos definitiva. She makes you smile, she makes you laugh, she makes you happy in ways I never have. I try to hate you, find faults or crimes, but your only fault is that you're no longer mine. And I know it's wrong to take what I like, but I hope there's trouble in me. She'll be the one, but I don't, 'cause I know one will love you like Quando eu comecei, e até hoje, mais ou menos, eu tenho um pouco de dificuldade de fazer sobrancelha, porque eu tenho a tendência de fazer muitos fios e encher ela de pelos. Então, eu tenho reparado nisso, tentado corrigir e tentar formar assim, deixar o formato dela aparecer com poucos fios. Então, alguns fios são mais escuros, não fazer muitos fios escuros, olhar na referência e ver realmente aqueles que estão escuros e tentar deixar assim, bem suave com poucos fios. Bom, olhinho pequeno assim tem vantagens e desvantagens, né? Como eu disse no começo, é um pouco difícil você manter assim a precisão.
nos traços, fazer os detalhes, porque é muito pequeno, mas por outro lado, você faz rápido, né? Porque pouquinha coisa que você faz já tá pronto. Então esse olho já tá praticamente finalizado. Vou começar o outro, então. Esse lápis 8B da Faber-Castell. Gostei dele, era bem macio, bem escuro. Dela tem aqui na testa os cachos e eu vou marcar a parte mais escura dele para na hora que estiver fazendo o sombreamento eu não perder. Aqui no canto também, mesma coisa na lateral aqui do rosto, na lateral da testa, na verdade, entre a testa e o cabelo. Tem uma parte bem escura, então eu vou jogar essa sombra escura para me situar quanto ao tom dessa parte da testa. Tomar bastante cuidado aqui nessa parte da testa. Aqui eu fiz bem escuro mesmo, porque eu vejo na referência que tá bem escuro. Agora aqui nessa parte central da testa tem uns tons assim muito suaves. Então tem que ir fazendo com bastante cuidado. Aqui eu vou usar o lápis 4B. Antes eu dou sempre uma passada nele assim no papel para ver se pega uma parte mais chanfrada do grafite para não ficar aqueles riscos muito secos, sabe? Aqui já tá suave, ó. Aqui para fazer bem clarinho usando o lápis 4B, que não é tão claro assim, como eu já mostrei, eu passo no papel pegar uma parte mais chanfrada dele. E aqui na hora de desenhar, para de sombrear, eu vou só relando ele no papel, então de forma que ele quase não toca no papel. Então assim eu consigo um tom bem clarinho. Eu já estou percebendo que nesse papel não é legal ficar usando graduações muito claras
não sei que for preciso mesmo, que for uma parte bem clara de detalhe assim, mas em parte de sombreamento lisos, é melhor usar um lápis um pouco mais escuro com a mão bem leve, porque aí você não satura o papel. Perceba que eu vou modelando com luz e sombra, eu vou trabalhando a sombra de forma que vai modelando a luz para dar o formato que eu quero, sem deixar muito assim agressivo os tons, tento deixar suave, ao mesmo tempo dar volume de forma que as áreas de luz apareçam. Bom, a gente vai então chegando ao fim desse vídeo. Eu fiz um pouco mais do que eu imaginava, eu achei que eu ia fazer só os dois olhos. Fiz um pouco da testa ali. E foi um pouco mais difícil do que eu imaginei, justamente por ser muito pequeno, né? Mas até que eu tô curtindo e aos poucos a gente vai pegando o jeito, né, do papel, de um desenho assim tão pequeno. E aqui também não é nada assim tão realista. Eu não vou fazer assim buscando um realismo extremo. Eu vou tentar deixar assim bem legal do que eu consegui aqui, mas sem tentar o hiperrealismo, sabe? Não precisa ficar tão realista assim. Eu quero sim que pareça ela, que fique um sombreamento bacana, os detalhes. O todo eu acho que vai ficar legal, mas por enquanto tá bem simples. E a imagem também de referência, como eu já falei, foi tirada com o celular, não é tão nítida assim, não é tão boa assim. Então eu vou copiando aí da forma que eu posso, da forma que eu consigo, da forma que eu vejo na referência também. E aí vocês, agradeço aí quem está acompanhando e mais essa jornada aí. Esse é o primeiro vídeo desse desenho. Eu pretendo fazer vídeos dele todo. Então o próximo vídeo eu vou fazer, vou continuar aqui o sombreamento do rosto. Provavelmente fazer o nariz, a boca e talvez já até finalizar o sombreamento do rosto no próximo vídeo, beleza? Agradecer a todos aí que participaram, a gente se vê no próximo. Até mais, abraço. She may be pretty, she may be smart, she may be funny, she's changed your broken heart. I'll never be her. Although I try, she may seem perfect for you, but so am I. But I know it's wrong to take what I